Aumentando seu conhecimento. Irei mostrar para vocês como montar a engrenagem da primeira e segunda marcha. Possuímos aqui a engrenagem da primeira marcha, então a engrenagem maior, a engrenagem da segunda marcha, dois anéis sincronizadores, duas buchas, três chavetas, duas molas da chaveta, o cubo sincronizador e aqui a nossa luva sincronizadora. Então vamos lá. Primeiro, quando tivermos dente quebrado aqui da engrenagem, o câmbio vai roncar. Se tivermos rebarba aqui nessa parte abaulada, vai arranhar toda vez que formos engatar a marcha. Então nessa situação, nós podemos trocar a engrenagem, fresar a engrenagem ou trabalharmos aqui com a lima. Aí vai até de cada profissional. E o dente quebrado, podemos então trocar essa engrenagem ou encher o dente, quando você encontra a peça no mercado. Também vai de cada profissional. O sincronizador. Se gastar essa parte cônica do sincronizador, a marcha vai escapar. E se criar rebarba aqui, vai arranhar. Aí faremos a troca do sincronizador. Pelo fato do sincronizador permitir escapar a marcha e arranhar, muitos mecânicos sempre condenam o anel sincronizador. Já aqui no caso da bucha, só irá sofrer desgaste e vai gerar ruído no câmbio. O cubo sincronizador, se estourar essas estrias, aí primeira e segunda, quando nós engatarmos o carro não terá primeira e segunda. Perfeito? Se quebrar aqui a chaveta ou escapar, a marcha começará a escapar também. Mesmo procedimento se a mola partir. A luva sincronizadora, se criar rebarba aqui, vai arranhar. E se desgastar essa parte, trabalho o garfo, irá escapar. Então vamos à montagem agora. Pegamos aqui a engrenagem da primeira marcha. E vamos aqui, ó. Eu tenho essa bucha com esse anelzinho aqui, esse corte. Então essa aqui é da terceira. E essa lisa é da primeira. Então vou colocar aqui já, ó. Encaixei aqui. Fechou aqui nos conformes. Perfeito. Vou pegar aqui o nosso cubo sincronizador. E vamos pegar a luva. Essa parte da luva vai para o lado da engrenagem da primeira. E essa parte central que tem um cortinho vai aqui na parte menor do cubo. Então vamos colocar aqui na parte menor do cubo. Encaixou. Agora iremos colocar aqui o anel sincronizador. Então essa parte maior no maior e menor no menor. Fechou lá. Viramos ele aqui, ó. E agora podemos encaixar essa chaveta. Encaixamos aqui uma chaveta na parte menor e não na parte maior. A segunda chaveta. A terceira chaveta. Pegamos aqui a mola da chaveta e encaixamos a mola da chaveta aqui. Beleza? A abertura ficou desse lado. Iremos colocar então esse anel sincronizador, ó, parte maior, menor com a parte menor, para evitar que escape aqui o sistema. E observamos que essa abertura ficou desse lado. Então a gente iremos inverter e colocaremos a abertura ao contrário, desse lado aqui, ó. Se está desse lado, ó, a abertura passa para esse lado aqui. Então vou tirar agora o anel sincronizador, ó. E a abertura fica para cá, ó. Então vou encaixar a mola aqui, a chaveta, mola
da chaveta ali. E aqui também. Fechou. E agora a mesma situação. Menor com menor, maior com maior. Fechamos aqui. Montamos o conjunto, certo? Com os sincronizadores. Levamos aqui para a engrenagem da primeira. Girou, encaixou. Agora colocamos aqui a engrenagem terceira. Encaixamos a bucha aqui, ó. Conformes. Colocamos aqui. Aí o que você observa? Está montado o conjunto. Então, para baixo, primeira, para cima, segunda. Perfeito? Então o conjunto está nos conformes.